Hoje nós estamos aqui na Facens recebendo os nossos vestibulandos para o nosso concurso de bolsas. Fomos premiados aí com um dia maravilhoso, uma estrutura toda montada para receber pais, colaboradores, candidatos, alunos, né, que vieram prestigiar o nosso concurso de bolsas, e eu tenho certeza que tem sido um sucesso aí. A gente também pode mostrar com isso um pouco do que a Facens é, um pouco dos projetos que a gente desenvolve aqui e mostrar o quão diferenciada a Facens é em relação a outras instituições.